Fala galera do YouTube, que tá falando é o Rudinei Oliveira do canal Mecânica e Montagem em Casa, trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje pessoal, vou compartilhar o conhecimento do inscrito, chama José Josivan lá de Alagoas, que mandou pra gente um vídeo ensinando passo a passo como você apagar a mensagem de revisão imediata aí do seu painel de instrumentos, painel analógico do T-Cross, novo Polo ou Virtus. Segue o vídeo. Vamos zerar essa mensagenzinha aqui, ó. Inspeção imediata. É só girar a chave e ao mesmo tempo clicar nesse botão aqui do lado esquerdo. Ao mesmo tempo, girar a chave e clicar. Aí vai aparecer uma mensagem. Olha só. Apareceu uma mensagem, é só clicar nesse botãozinho set aqui. Aí já aparece. Serviço redefinido. Simples, né? Aí você vai fechar a chave de novo. Abriu. Normal, tá ligado? Já não aparece mais mensagem. É isso aí, galera. Vocês viram que é super simples. Se deu certo, comenta no final. Se inscreve no canal, dá aquele like e até o próximo vídeo.